Que é isso, rapaz? Será que pula? Olha. Vem, Maia. Vai pra lá, Cadoca. Ah, o bandido pula aqui achando que eles, não, que eles estão presos. Olha pra onde é que ele sai. Aqui tem uma gradezinha que eu boto aqui, tá ligado? Ele não tem como pular, não. Mas de noite eu deixo sem a grade, né? Que eu não sou besta.